Gente, tudo bem? Hoje eu vou jogar Roblox. Estou aqui no Torre do Inferno, então vamos lá. Então já vai deixando o seu like, se inscrevendo no canal para não perder nenhum vídeo novo. Vamos lá. Aqui, subindo. E agora vamos lá. Não! Não, eu caí! Nossa, segunda parte tá muito difícil, né? Mas eu não vou desistir até pelo menos passar daquela fase. Aqui. Ai. Ai, não. Eu não tô conseguindo, eu sou muito noob, gente. Eu nunca consigo passar, isso é muito chato. Eu nunca cheguei lá sendo, por isso a minha barrinha aqui não tá muito boa, né? Na verdade, só tá entre cair de volta. Eu tô no nível zero, porque eu nunca cheguei lá em cima. Eu sempre quis saber o que tem lá em cima, mas eu nunca chego porque eu sou muito ruim nos parkours. Eu não tô conseguindo. Isso é difícil demais. Eu não consigo, gente. Eu sou muito ruim. Ai, mas vamos lá. Eu não vou desistir até conseguir. Vamos aqui então. Ah! Por que isso é difícil demais? Eu tento e não consigo. Ai, isso é muito chato. Ai, deixa pra lá, eu vou pra outro, pera, já tava acabando mesmo, então eu vou ficar aqui de boa esperando enquanto isso, vamos esperar aqui fazendo a dancinha do pulo, yeah, dancinha do pulo, gente. 18, 17, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vamos lá! Começou! Dessa vez eu não vou morrer. Eu espero também. Vamos lá então, subindo aqui na torre. Parece que tá bem fácil, gente. Nossa, acho que dessa vez eu vou conseguir. Eu só preciso tomar cuidado pra não encostar nesse amarelo. E só posso encostar no laranja. Eu não quero morrer. Não! Eu caí. Por que isso sempre acontece comigo? Desse jeito eu nunca vou conseguir, gente. Eu sou noob demais. Nossa. Eu não consigo nunca chegar no final da torre. Isso é muito triste pra mim. Morri. Eu nunca vou conseguir desse jeito. Isso tá muito difícil. Nossa. Aqui. Isso é muito ruim. Não. Eu nunca vou conseguir desse jeito. Eu acho que eu já falei isso, não? Já falei, gente. Se vocês acham. Me embolei.
Eu fico me embolando toda hora, gente, porque eu tô. Quando eu fico muito nervosa, eu me embolo. Ah! Eu só tô caindo! Quando vai ser o dia que eu vou chegar lá em cima? Quando? Quando? Ai, eu posso dizer que vai ser nunca desse jeito. Eu preciso treinar. Isso é muito difícil pra mim. Nossa. Aqui. Finalmente. Agora é só não cair, senão eu vou voltar pro início. Deixa. Ignore o que eu disse. Ah. Eu não consigo. Ah. Não, morri de novo. Isso sempre acontece comigo, gente. Não tem como evitar. Eu sempre tô perdendo, sempre tô morrendo. Ah, isso é mal chato. Pois é, né, gente? Então vamos lá, tentar de novo. Já tem uma pessoa lá em cima. Deve ser muito pró pra conseguir chegar lá em cima. Ai. Isso é muito difícil, pessoal. Nossa. Mas eu nunca vou desistir até eu pelo menos conseguir chegar lá em cima. Para isso eu vou treinar muito para poder conseguir subir essa torre. Ah! Morri. Só tem 2 minutos ainda. Nossa. Você passou muito rápido. Então vamos tentar de volta, né? Não entendi essa. Oxi. Não entendi nem um pouco. Ah, quer saber? Eu não vou desistir mesmo. Mas então, pessoal, esse foi o vídeo. Então, até o próximo vídeo. Tchau!